bom dia, pai. Bom dia pra você. Eu vou comer cegonha. Mas parecia ser um imã. Na hora que tu saía, quando eu ia pro outro canto, só ia passar em cima da barra daí, Adu. Aí dentro, tá? Adu. Era lá no final que tinha, né? Aí a finaleira de Tabu foi fresco. chamar.